Calquestes. Que previsível. Ah, sim. Eu sei o seu nome, seu passado e o mais importante, sobre Cordova. Me diga, onde ele escondeu o Holocron? Excelente. Vai fugir para sempre. Coisas piores. Vai encontrar seu mestre, não. Por isso seu mestre morreu. Não vai fugir para sempre. Aqui. Tem coisas piores. BD, aqui! Muito bem. Você não vai escapar do próximo. Evoluindo? Não é tão talentoso quanto o antigo aprendiz da série, mas é razoável. Que bom que tá me notando. Eu tô surpresa dela não ter contado. A série nunca foi boa em guardar segredos. E você conhece ela bem, né? Oh. Ela foi fraca. Sucumbiu perante as torturas do Império, servindo em uma bandeja sua ingênua padawan. Eles nunca me encontrariam. Se não fosse por ela. Ela me traiu. Você é a Trilla. A própria. Não vai conseguir me manipular. Ah, é mesmo? Quando ela teve que escolher entre proteger a si mesma ou sua padawan, ela salvou a própria pele. E vai fazer o mesmo com você. Olha, eu já aprendi a me cuidar. Está disposto a correr esse risco? Sua nova mestra guarda muitas sombras.
A expressão dela quando viu o que eles fizeram comigo, no que me tornei. Ela se dobrou. Expôs sua real natureza. Ela usou o lado sombrio. Ela cortou a ligação dela com a força. Oh. E quanto tempo ela vai resistir sem trair você também? É ela que vai querer do lado quando encontrar o Holocron? O que Jaro Tapal diria? Não ouse mencionar o nome dele. Ah, então tá. Mas o que ele ia pensar se visse seu Padawan agora? Escondido nas sombras com uma traidora. Deixando que influencie uma legião de inocentes aprendizes. Não, não vou deixar que encostem neles. Antes eu pensava a mesma coisa. Valeu pela ajuda lá, ABD. Salvou minha vida. E nos deixou mais perto da tumba. Encontramos. Parece diferente da outra tumba. Não sei. Não tô gostando.
Eu achei, mas... Sere, por que não me contou? Porque ela mente. Você... Como? Eu redirecionei a comunicação assim que você tentou falar com ela. Hackear transmissões criptografadas era um passatempo dela. Ela me ensinou. Não tem uma técnica da série que eu não tenha aperfeiçoado. Ajuda, por favor! Aqui! Boa. Meu amigo, estes dispositivos parecem simular a gravidade deste planeta. Não consigo deixar de vê-los como uma metáfora.